Alô, nação rubro-negra, que alegria ter a sua companhia. É isso, gente, tá chegando a hora. E toda sexta-feira, a partir das 18h30 da noite, tem novidade por aí. É isso, a Semana Rubro-Negra. Nós teremos um compromisso com vocês ao vivo aqui na Flá TV. Informações sobre os esportes olímpicos e, claro, sobre o futebol rubro-negro. É isso, com a apresentação de Emerson Santos e Luana Trindade. Esperamos por vocês. Flá TV. É mais Flamengo pra você. Fala, nação rubro-negro. O Flamengo treinou na tarde desta quarta-feira aqui no CT Jorge Lau. Inclusive, nosso goleiro Diego Alves realizou um exame que constatou uma lesão no mesmo lugar da anterior, na coxa direita. E antes da atividade, o nosso camisa 7 Everton Ribeiro falou em entrevista coletiva. Ele comentou a respeito do clássico contra o Vasco, que acontece nesta quinta-feira, e também falou sobre outros assuntos. Vamos ver. Eles redobram a atenção contra a gente. O ano passado foi uma amostra disso e acredito que amanhã não vai ser diferente. Então, a gente tem que entrar totalmente focado, pensando no nosso jogo, para a gente poder criar chances e fazer os gols e não sofrer. E a gente espera que amanhã, eu junto com os companheiros, a gente possa fazer a diferença novamente. É uma equipe que marca muito. Então, com a nossa habilidade, com o nosso jeito de tocar a bola, de ir para cima. O camisa 7 também falou sobre a busca pelo título brasileiro. Pensa muito, né, nesse título. A gente sabe que não vai ser fácil, porque agora, no momento, não depende só da gente. Então, a gente tem que pensar jogo a jogo. E o mais importante agora é contra o Vasco, para a gente poder continuar nessa briga. Agora, vamos conferir como foi o treino desta quarta-feira. Isso, Giga! Boa, Hugo! Boa! Boa, Gabriel! Aê, Sazão! Boa! Boa,
Nação, não é dia de TBT, mas vale a lembrança. Há um ano, nosso artilheiro Pedro fazia a estreia com um manto sagrado. Foi na vitória sobre o Resende por 3-1 no Maracanã, pela Taça Guanabara. Gols de Pedro, Gabigol e Bruno Henrique. E nesta quarta é aniversário do nosso ex-meia Lê, autor do gol do título da Copa Mercosul de 1999. Ele também faz parte da equipe campeã carioca em 99 e 2000. Parabéns, felicidades e saudações rubro-negras. E antes da gente finalizar, eu quero fazer um convite para todos vocês. Quinta-feira tem Flamengo e Vasco às 9 horas da noite no Maracanã. E o nosso pré-jogo começa 2 horas antes, ou seja, 7 horas da noite. Narração de Emerson Santos, comentários de Raul Plasman, reportagens de Luana Trindade, Jorge Eduardo e Smigol. E teremos um convidado muito especial, o nosso Deusico. Isso mesmo, ele estará com a gente. Você não vai perder, né? Espero vocês. Até lá. Um beijo. Fla TV é mais Flamengo pra você.